Espera um pouco. É só essa ponta aqui. Você espera. Agora, depois do tratamento, elas ficam... Espera. Espera, hein? Sem gritar, hein? Peraí. Que susto! Espera, eu vou cortar esse pontinho só. Oh, meu Deus! Que escravo tem que fazer? Não, só um pontinho. Calma, calma. Ah, não! Espera, só essa pontinha.